Episódio 5, cena 21, take 1. Só visto na gravação do último episódio da minissérie da RTP, Mulheres de Abril. Quando o corja toca uma janela, o que faz falta? Ação! Quando o pão que comes sabe merda, o que faz Ivo, falta? Ivo, quem és tu nesta participação em Mulheres de Abril? Sem querer revelar muito, porque é um personagem pequeno e serve para mostrar quem é o personagem da Carla Maciel. Isso é um determinado tipo de homem, com características vincadas e nada positivas. O que faz falta, ainda fizer falta, o que faz falta. Sou a Patrícia, sou uma advogada, filha da Ana, da personagem principal, nascida em 74, tem mais ou menos a minha idade. Eu sou uma mulher de abril também, sim. Estas datas essenciais para a cultura de um povo, quer dizer, depois ao trabalhá-las na ficção, são exercícios de memória, a forma como as revemos. Faz falta de animar a volta, o que faz falta. As mulheres tiveram um papel mais importante do que aquilo que nós à partida pensamos no 25 de Abril, foco-me nessa altura. Tiveram, com certeza. Nós focamos mais, não o lado político, digamos assim, do 25 de Abril, mas sim o que é que mudou de facto nas mulheres entre, no fundo, o antes e o depois do 25 de Abril. Uma coisa é a população, realmente, de Lisboa, que viveu, de facto, o 25 de Abril de uma forma muito próxima. Mas todo o resto do país foi à distância e também pode ser por aí um ponto forte desta série, não é? Sim, e é interessante vermos esta perspectiva no interior do Norte, como é que as pessoas, o que é que as pessoas estavam a fazer no 25 de Abril, como é que as pessoas estavam, como é que as pessoas viviam. E acho que está muito bem retratado e sinto muito orgulho por isso. Mulheres de Abril, no fundo, e a série quer muito retratar a evolução e o que mudou, basicamente, com o 25 de Abril, na condição feminina. Boa sorte para o teu relacionamento, a tua personagem com a do Ivo, não sei se aquilo vai a algum lado. Não. Mas depois tem um final feliz à maneira dela, mas sim. Nas redes sociais.